No pulsar da manutenção, oficina e sala de aula, pega papel e caneta que vai cair na prova. Silson, follow me, please. Dica rápida e prática. Quando for trocar a bomba da direção hidráulica do Toyota Highlander 2004, 2006 em diante, uma dica que você é bom fazer, ó. Você já coloca a mangueira de alta pressão na bomba, porque no lugar o espaço é muito apertado e tem dificuldade de rosquear. E fazendo desse jeito você ganha muito tempo. Por isso que eu falo, estamos preparados para os desafios atuais e futuros. Já imaginou para o seu dia a dia? Silson.